A vida é corda bamba sem rede de proteção. Só quando se anda que se tem a noção de que muitos tentarão, poucos chegarão, exceção. Um em um milhão tem disposição, tenta a sorte. Não é questão de ver quem é mais forte ou quem tem mais pontuação acima da nota de corte. É questão de objetivo na busca, pra ser iluminado porque brilha o seu fusca. Eu só quero o que é meu sem tirar de ninguém. Com o dom que Deus deu, poder ir mais além. No caminho que escolhi pra seguir, progredir, levantar, se cair, mas manter, prosseguir. E eu vou buscar.